Olá a todos, bem-vindos. Vai ser um novo episódio do nosso Sims da Vida Real. Estamos no episódio, já não sei, para aí 6? Não, já perdi completamente a conta. Estamos mais uma vez no fim das obras. Eu acho que vou continuar esta série, só naquela, porque eu acho que vai ser giro depois mostrar a decoração. Mas bem, ainda estamos na parte da renovação da nossa casa. Mais dois episódios para trás para ter contexto. Vou-vos fazer o update desta semana das obras. Estou aqui na entrada, como sempre. As paredes já estão todas pintadas. Já temos LEDs para cima. Which is great, ainda não estão ligados, mas os LEDs, pelo que nós percebemos, os únicos que faltavam eram os quentes, digamos assim. Os únicos que já estavam instalados eram os da casa do banho e da cozinha, das casas do banho e das cozinhas, porque eram brancos, estes são quentinhos. Eu devo dizer, eu estou mortinha para ver o quão quentes estes LEDs são. Temos chão e temos já rodapé em alguns sítios, não em todos os sítios. Mas vocês vejam o quão bonito este chão é. Por favor. Por favor. It's beautiful. Também temos os rodapés a branco. Nós tivemos para escolher os rodapés iguais ao chão. Acabámos por uma opção branca porque não tínhamos os rodapés na altura da cor da madeira, eram mais caros, etc. Estamos zero arrependidos porque achamos que fica super giro. Eu devo dizer, o meu pai quando viu este chão pela primeira vez disse logo, ai que estranho, isto parece que está tipo rachado. É a coisa que eu mais gosto deste chão. É, parece tipo rachas da madeira e é lindo. Quente, não quente demais. Não é cinzento, é tipo perfeito. Portanto, isto é os updates da entrada. Vimos aqui para a cozinha, barra, sala, etc. Continuamos a ter, obviamente, os... Isto é projetores elétricos, se chama isto, não sei. Temos as luzes. As luzes. Temos as luzes todas penduradas, pronto, falta pôr as luzes. O chão também já está instalado. Já temos rodapé em toda a sala. Faltam tipo os cantinhos, etc. Mas está tudo ok. O que é que temos mais? Temos aquela parte ali dos estores que já está terminada. Com tipo a fita e já temos aqui a nossa maravilhosa península. Claro, tem as películas protetoras, as azuis, mas já está a península instalada, falta a pedra. A pedra hoje é domingo, portanto a pedra vem amanhã. Eu vou pôr uma foto. É assim, nós acabamos por optar por uma pedra que, para além de caber no nosso orçamento, é muito parecida à pedra que está na parede, porque não queríamos que houvesse tipo que destoasse muito, porque senão ficava esquisito. Então, eu vou pôr aqui uma foto. Portanto, basicamente, a grandalhona é a pedra que vai ficar delegada e a pequenina em baixo é a nossa parede. Claro, não é a mesma coisa, mas eu acho que, tendo em consideração que não é a mesma coisa, ficou muito parecido, portanto, very nice. E o preço é pagável, which is great. Então, cozinha, eu acho que não houve grandes diferenças desde a última vez. No entanto, eu tenho um episódio para vos contar que, eu não sei se vos disse da última vez, mas faltava-nos para além da pedra, faltava-nos aquele móvel ali, porque nós temos o exaustor. E o móvel do exaustor, no dia em que nós fomos fazer o projeto, que foi dia 5 de agosto, para contexto, ok? Nós fomos fazer o IKEA, o projeto, porque na altura não havia vagas para o Leroy, etc. Pronto, foi basicamente este o motivo que fomos ao IKEA. Fizemos o nosso projeto e encomenda de móveis dia 5 de agosto. E dia 5 de agosto disseram-nos que não existia em stock o móvel do exaustor, mas que vinha no fim de agosto. Então nós ficámos tipo, ok, tipo, é quase um mês, mas está-se bem. E depois chegou ao fim de agosto e disseram 9 de setembro. E nós tipo, já está a ficar apertado. De repente disseram 11 de setembro e nós tipo, pá, já está a chatear. Fomos lá dia 11 de setembro e disseram, ah não, deve vir entre 15 e 16 de setembro. E o senhor das obras, obviamente, tipo, ele tem outros projetos para avançar, tem pelo menos já dois, tipo, tem que andar a mexer este mês. E nós estávamos naquela, tipo, não queremos estar a empatá-lo, ele queixa-se zero, como é óbvio, porque ele é impecável. Mas nós já estávamos naquela do tipo, não queremos estar a empatá-lo, porque isto já está tipo mesmo finalmente, são coisinhas mínimas. E não queremos que ele fique tipo empatado o resto do mês de setembro por causa de um móvel do exaustor, não é? E depois, às tantas, aquilo já estava a dizer 28 de setembro. E não, nós ficámos tipo, pá, isto não está a dar. Tipo, são 2 meses, filme todo. E, portanto, percebemos que o único sítio no país onde havia stock era em Loulé. Portanto, no Algarve havia 4 unidades do nosso móvel do exaustor. E não dava para fazer nem transferência para outras lojas. Não dava para encomendar com a entrega em casa, não dava para fazer nada. A não ser ir lá comprar. Então, nós já estávamos naquela do tipo, pá, o desespero do móvel, sabe? Só que isto andava em back-off tipo, desde agosto, não vos disse, mas toda a gente da nossa volta sabia do stress do móvel, porque nós andávamos desde agosto a ponderar o que é que vamos fazer. Nós já estávamos a chegar à fase em que estávamos a ponderar ir um dia ao Algarve para ir buscar a porcaria do móvel. Vejam só. Entretanto, foi feita uma reclamação da nossa parte, na verdade não fomos nós, foi alguém da nossa parte, o nosso representante, digamos assim, um familiar. Fez uma reclamação, eles responderam o que dizem sempre, não é? Que tipo, não há nada a fazer. E nós estávamos um bocado tipo naquela, o que é que vamos fazer, o que é que vamos fazer, o que é que vamos fazer. E há 2 dias atrás, eu estava a vir para casa e estava na autoestrada, não sei se vocês conhecem a zona de Lisboa, mas eu estava na A5, na autoestrada de Cascais, eu ia para casa
E liga o BF a dizer: Rita, onde é que tu estás? E eu digo: estou a ir para casa. E o BF assim: espera, porque acabei de ir ao site ver do móvel, que era uma coisa que já estava tipo, a tornar-se um bocado regular da nossa parte, principalmente do BF, a ver tipo, o stock online do móvel, a ver se havia algum update. Embora eu tenha notificações para se o móvel aparecesse e eu receber uma notificação por e-mail, coisa que nunca aconteceu. E de repente dizia: um móvel de exaustor disponível em Alfragide, no caminho para casa. Então eu virei para trás, eu literalmente estava na A5, entrei para Carnaxide, voltei para trás, fui a correr para Alfragide e consegui comprar o único móvel que lá existia. Portanto, esta é a aventura. Eu acho que não está a soar tão dramático como foi dramático, porque tipo, estava toda a gente, as minhas amigas, família, estavam todos tipo: Rita, tu corre, tu vem apanhar o móvel! E apanhámos o móvel. Portanto, é assim, nós temos o móvel. Nós temos o móvel. Agora, eu devo dizer, IKEA, adorando a vossa cozinha, mas ao mesmo tempo é tipo, se tem stock num sítio do país, deixem as pessoas fazerem transferência, porque durante os últimos quase 2 meses houve stock em Loulé e nós precisávamos disto em Lisboa. Apareceu um em Lisboa, foi uma sorte, se calhar foi um erro de contagem, se calhar foi uma devolução, nós nunca vamos saber o que aconteceu. Tivemos imensa sorte de ver naquele momento, e eu estava na autoestrada naquele momento e poder voltar para trás, mas isto foi um problema aqui um bocado tenso. E eu sei que há muitas obras que às vezes ficam empanadas por causa de atrasos de stock. Portanto, IKEA, eu sei que vocês nunca vão ver este vídeo, mas se alguém vir, isto é um problema. Ou se alguém for fazer uma obra, tenham em consideração isto, que nós já estávamos naquela fase do... Nós nunca mais fazemos uma obra, ou não recomendamos ninguém fazer uma obra, a não ser que haja stock de praticamente tudo, ou uma previsão pouca. Porque estar 2 meses à espera de um móvel é tipo... não dá. Anyways, correu tudo bem. Protegidos. Yay. E a cozinha está quase terminada. Eles amanhã vêm pôr a bancada, ali. E devem montar o último móvel, que era o que faltava, não é? Metem o exaustor que já está aqui há séculos e a placa e etc. Portanto, a cozinha amanhã está terminada. Nós estamos mortinhos para ver esta cozinha terminada, porque acho que vai ficar mesmo giro. Ah, e falta também... eu acho que o senhor nos tinha dito que ia pôr aqui, tipo, nesta calha, um género de luzes, não sei se vai ser tipo uma fita LED ou o que vai ser. Eu tenho ideia que sim. Mas pronto, eu acho que ele também ainda está a tratar isso, porque está aqui a ficha caída. Portanto, eu acho que isto também deve ser algo... Pronto, isto também já são acabamentos, mas deve estar para breve. Anyways. Primeiro bem, até para contar-vos a história do exaustor, não é? Mas é que isto foi tipo 2 meses de stress. Não foi 2 meses, foi 1 mês e meio, mas vá. Espera, deixa-me só dar um contexto que eu não sei se tu chegaste a dar e que até é pertinente. É que isto provavelmente já foi falado num dos outros vídeos, mas nós fizemos um projeto no local, na loja do IKEA de Alfragide. Ou seja, no momento em que fizemos o projeto, a garantia que nos deram é que no máximo 2-3 semanas tínhamos o stock de tudo o que tínhamos sido encomendado. Sim. Ou seja, nós não iríamos encomendar este móvel se por algum motivo demorasse 1, 2, 3 meses. Sim, tínhamos feito até com outros móveis ou outras medidas diferentes ou outra estrutura diferente, não é? Sim. Mas na altura a pessoa que nos fez o projeto, claro, ele também não tem culpa, ele foi mesmo impecável. Pá, garantiu-nos que vinha tipo em 2-3 semanas. Sim. E não foi isso que aconteceu. Pronto, claro que não é culpa dele. Mas IKEA, eu acho que a partir do momento em que é assim, a partir do momento em que há móvel disponível, qualquer tipo de produto disponível noutro IKEA do país, tem que estar para fazer uma transferência interna. Até percebo que não queiram fazer entrega na casa da pessoa, mas pelo menos deixem transferir para outra IKEA, porque isto não faz sentido nenhum, estão a ver? É tipo, se não tivesse existido esta falha de contagem ou esta devolução ou whatever, estávamos aqui empanados até 28 de setembro e se calhar o senhor já estava noutra obra e nós tínhamos que lhe pedir, por favor, para nos vir montar um móvel. Estão a ver? É tipo, é muito chato. Anyways. E como sugestão de projeto, porque acho que é acima de tudo isso, porque sim, nós poderíamos ter alterado a organização desta cozinha, se, pronto, olha, não está disponível este móvel, mas há outro semelhante que está disponível. Avançamos, mudamos um pouco a estrutura. Sim, sim. Aqui. Yeah, é isso. Era só isso que eu queria dizer hoje. Yeah. Anyways, vamos aqui às casas de banho. As casas de banho tipo, têm sido a nossa cena mais exciting, porque ainda por cima já temos luzes em todo lado. Então é tipo, acendemos as luzes e é tipo, parece que tipo, de repente é tipo, real. Então, casa bem grande, não é? Não houve mudanças porque ela já estava terminada. Mas agora temos a luz. Which is right. Claro que é o interruptor, ainda estamos aqui com os 3 botões sem a tampa, mas tipo, está-se bem, porque olha. Luz de cima acendeu. Luz do espelho vai acender quando eu tocar ali. Não, já acendeu. E agora a ventoinha. Já agora vem tudo, né? Ok, então aqui estas coisas. Ai, não vos disse! Nós comprámos estas coisas. Foram bué-da baratas no. Foi no Leroy que nós comprámos, foi. Sim. Isto foi 1,79€. Tem 2 metros de altura. Portanto, conseguem ver que eu tenho um belo 1,70m. Para quem não sabe, ninguém quer saber. Estas coisinhas de esferovite é para fazer tipo umas molduras ali na entrada na parede. Tipo, vou pôr aqui a inspiração. Fazer estas cenas, portanto isto, vão ser eles a fazer isto, tipo, vocês podem comprar a cola
e isto tipo, descortam e põem na parede e fica com aquele aspecto bem louco, tipo moldura. Estão aqui, não sei porquê, eles é que meteram aqui, anyways. Só para vos dizer que isto foi uma ideia que tivemos assim, que achámos giro. Anyways, nossa casa bem maravilhosa, eu posso partir isto por aqui. Quero só mudar, mostrar os features deste espelho, porque tipo, it's so cute. Então, óbvio, ligamos e desligamos, né? Cute. Very cute, a ligar e desligar. Podemos pôr luz só atrás, cute. Só à frente, ou atrás e à frente, que tipo, nós só temos assim. Isto é para não embaciar, portanto, quando vamos tomar banho, clicamos assim e não embacia. E aqui, which I love, podemos mudar a temperatura. Eu sou uma daquelas pessoas que nunca teve estas coisas, então eu agora estou tipo, parece que estou na Disneyland. Está bem frio, de repente começa a aquecer e é tipo, yellow. It's very cute, acho que está demasiado amarelo. No meio é que está a vir tudo, assim está perfeito. Anyways, very cute. Não tenho nada para vos dizer em relação a esta casa de banho, quero que vocês já tenham visto, está terminada, está linda, maravilhosa. Os quartos, o meu estúdio, que é logo o primeiro ao lado da casa de banho, ficam já a saber, é aqui que vão ver depois os meus vídeos de maquilhagem. Ainda não tem chão, mas está-se bem porque eles fazem isto bastante, também ainda faltam as molduras daqui da porta. Esta já está, estão a ver? It's very cute. Acho que ainda falta aqui uma de mão, mas não há de ser nada. Aqui o escritório do BF, não sei, se acham que ele é mais trabalhador que eu, já tem chão, não sei. Está ótimo. E agora passamos aqui para o resto, temos metade do chão no nosso quarto, temos meio chão, nem meio chão, um terço de chão, eu não sei o que aconteceu ali. Já estava assim no outro. E no closet já temos chão praticamente até ao fim, só falta tipo... E uma sanita. Uma linha. E uma sanita, que eu não sei o que é que eles vão fazer esta sanita. É decoração. É decoração. Aqui na casa bem pequena já temos as novas molduras. Cute. Ah, já funciona. O que é que ele saiu ali de cima? Qual? Este. Este estava bem. Bem, temos a nossa cabine. Terminada. Very cute. So very cute. O nosso espelho e lavatório maravilhosos. Este espelho não é tão XPTO como o outro. Temos três settings. Temos o branco, o amarelo e o neutro. O branco, amarelo e neutro. E obviamente só faz por ali. Mas é bem querido. Também tem um anti-embaciamento. Podem desligá-lo. Uau! Basic, but cute. Por acaso gosto de fazer luz para a maquilhagem. Anyways, é isto. Não tenho mais nada para desculpem, contar. É que eu estou a fazer testes porque estava a tentar perceber onde é que a ventoinha liga. Isto ainda não está bem, porque olha. Não, mas não é isso, aqui só tens dois. Tens um que liga aos dois e tens o espelho. Só. Ah, é? É, não é? Não tens. Mas também é querido isto para a noite quando tipo, não queres bem acordar, mas queres ligar a casa de banho. Sim, liga só este. Sim, isso. Era isso que eu estava a ver. Kinda cute. Kind só para mostrar os botões, para vocês perceberem o que eu estou a dizer. Este liga o do espelho, este liga os de cima e o ventoinha. E a ventoinha. E o ventoinha. Very interesting. Oh pá, está bem giro, está bem giro. Falta-nos o adaptador japonês para esta sanita, mas estão a ver, tem que ser para o lado de cá. Porque o do lado de lá, tipo, bate na parede, não tem espaço suficiente. Mas yeah, it's very cute, very, very cute. Aqui tivemos uma coisa boa que foi. Na outra casa bem montaram a nossa cabine, a nossa, não é cabine isto, é tipo a torneira, sim. A cena da torneira, montaram muito para cima e esta já ficou tipo na altura perfeita. Um chuveiro? Eu entro aqui só para vocês perceberem, tipo, está uma boa altura para mexer e tipo para vir a água de cima está fixe, sem sair para fora, não percebem? O outro está literalmente quase no teto. Isto dá para mudar, porque ele já nos disse, aquilo foi mesmo tipo, pronto, foi erro do sistema. Mas no outro, pronto, dá para descer um bocado, porque o outro está literalmente tipo a menos de um palmo do teto e dá-me a sensação, bora lá aquele lado, se calhar vou mostrar, dá-me um bocado a sensação, dá-nos a sensação aos dois, por um lado, que como está muito junto ao teto, provavelmente quando tivermos a tomar bem com a cena de cima, vai tipo saltar água para fora, olhem lá, não está muito alto. Eu acho que está muito alto. Eu acho que está muito alto. Eu nem sequer chego lá, olhem lá. É tipo. Pai, não dá, está bem alto. Portanto, isto vai ter que se baixar um bocado. E a cena mesmo da torneira já está tipo quase à minha altura, estão a ver? Então está mesmo muito alto, está demasiado alto. Eu chego. E sinceramente. Esta fica a minha casa de banho. Não, nem pensar. Sinceramente, eu acho que tipo, está tão alto que é capaz de saltar água para fora. E acho que vai tipo drive me crazy, porque eu não quero passar a vida a limpar isto, como vocês sabem. Mas o senhor já disse que está para mudar. Ele disse que está para mudar, ele vai ter que nos mudar eventualmente, porque isto está tão alto que eu nem sequer chego lá assim para mudar. Eu nem sei mudar, eu não sei mexer nisto. Só mexer nisto, eu não sei mexer nisto. Acho que vou agir nisto. It's cute. Isto
E pronto, eu estou muito esperto, tenho gostado, a câmera entretanto já desligou, já voltou a ligar, já não sei onde é que vocês ficaram, anyways, perceberam a cena à altura do espelho, isso vai-se resolver. Pronto, agora é acabamentos, naturalmente, eu acho que vos venho mostrar mais, se calhar mais duas vezes, antes de começarmos a fase da decoração, porque acho que vos venho mostrar a cozinha terminada com a bancada, e depois tipo os fins de acabamentos de LEDs, molduras de portas e pouco mais. Espero que tenham gostado, não se esqueçam de se inscrever para o canal, até ao próximo vídeo.